Você vai ver agora imagens de uma corrida, no mínimo, inusitada. O competidor precisa se equilibrar em cima de um avestruz em Rondônia. Aqui, a maior ave do mundo ganhou festa e desafia muita gente. Para conhecer uma das montarias mais curiosas do país, nós viajamos até Mirante da Serra, no interior de Rondônia. A corrida do avestruz já virou tradição na região. É uma montaria diferenciada, né? Bem engraçado, bem divertido. Nunca tinha visto, é a primeira vez que eu estou vendo é hoje. Teria aí coragem um dia? Não. Não teria coragem, não. Para os competidores, tem até premiação, mas eles precisam seguir alguns quesitos. E vem eles. Postura em cima do avestruz tem que estar alinhado. Ah, e se quiser dar um tchauzinho para melhorar na pontuação, pode também. Outra coisa, para tirar uma boa nota, o participante tem que percorrer até 10 metros montado na ave. Agora, o desempenho da ave também é avaliado. Se acontecer isso aí, ó, o competidor tem o direito de montar novamente. E se o desempenho do competidor for bom, mas tão bom mesmo na saída, ele precisa tomar alguns cuidados para não dar nisso aí, ó. Eita! Essa é a terceira vez que eu monto. E como que é a emoção? Ah, é bem grande. Bom, eu vim para gravar uma matéria, pensei que só seria entrevista, mas aqui eu fui desafiado. José Francisco, que desafio foi esse? O desafio é o seguinte, vem gravar, vem participar. Não montar no avestruz, não participou da corrida. Então o Gedeon tá desafiando o bicho agora. Tem certeza que vai fazer uma ótima corrida. E lá fui eu montar na maior ave do mundo. O coração tava a mil e sem medo nenhum, hein? Vamos lá, Gedeon. Vou mostrar para os homens, representar os homens aí. Abre. Eu até que saí bem, mas... Você acredita que nem nota eu tive? Nós vamos combinar, gente, que isso aqui não é coisa para amador, né? Assim nos despedimos das gigantes, levando na bagagem boas histórias e a alegria de um povo muito criativo.